pego meu corpo de um peitinho, minha criança, e de que a vítima sou eu. E agora nesse sofrimento, o meu ferimento não sai e não cura. E o pior é que ela se evadiu e por retirar se meu amor me procura. Bebê. Pronto, depois eu quero lá no sacar lá, pegar o é o cartão de memória e salvar as fotos do meu notebook. Notebook. Ah, notebook. Parceiro, hoje é nóis. Não sei salvar não, né? Chega lá e chama o cartão. Salva ela. Mas sai, né? Aqui é mal queimando pequeno. Não, aqui é no lugar. Ira! Não, eu tô filmando. É, esse André. Nossa, tô de bebê saindo essa pinga aqui, ó. Olha, olha. Bebe aí, seus cachaceiros. Não posso passar por cachaceiro, cachaceiro. Eu e minha mulher nós peidamos. Ué, peidadinho. Eu mais minha mulher nós fez um pacto. Nós fez um pacto, nós dois. Ninguém, nós não pode passar vontade de pé do outro. Não temos bem. Não pode beber essa pinga do outro. Thank you.